Olá, amigos Santarte, aqui CID com vocês dessa vez para apresentar o busto da escrava Anastácia de 25 centímetros de altura, a base dela é em gesso resinado, o que dá à peça uma maior durabilidade, a pintura acetinada, é, acabamento é, em tinta inox, tá? E aplicação de corrente na cor bronze, a base dela também é toda na cor bronze, trabalhada imitando. Pedra na cor bronze, muito bonita, muito cheia de detalhes. A peça tá bom. Depois a gente traz mais peças para mostrar para vocês. Um abraço.